Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Depende do horário que estão vendo meu vídeo. Galera, ó, quinta-feira estamos assim, ó. 2 pneus arrumados dessa bichona aqui. Já montamos o bicho aqui, ó. As máquinas aqui. Furou 2 pneus, já foi arrumado. Arrumando esse pneu que tá de pé aqui. Tem aqueles 2 trator no fundo lá, ó. Já vai arrumar já também. Beleza, galera? Só alegria. Segue lá no meu canal lá, hein? Elinho Borracheiro, TikTok, Kawaii, Instagram, Facebook. Beleza, galera? Abraço. Tudo de bom.